Fala aí pessoal, beleza? Ômega aqui trazendo mais um vídeo pra vocês, mais uma gameplay de Nazlemme Ghost Toroikatsu Nizeritsan, sim, o Ghost Strikers 2013 aí de Nintendo Wii, que geralmente eu trago pro canal aqui times lendários, né? Sim, times lendários que vocês adoram, que vocês amam. Teve aí, né, no encerramento da semana Relâmpago Kai, fenomenal, mas hoje não teremos times lendários, mas por que, Ômega? Sim, hoje tem uma exceção aqui no canal, vou fazer aí um embate dos dois times que eu consegui recriar, né, ou mais ou menos isso, né, aqui no game de Nintendo Wii, do nosso querido Ares no Tenben, que está sendo aguardadíssimo aí para 2017, o hype só vai crescendo. Enfim, tá aí a Teiko Gakuin, né, que vocês já conhecem, eu aposto que vocês viram aí a análise que eu fiz, análise não, né, uma prévia, melhor dizendo aí, que eu fiz dessa equipe que tem o Kazemaru e o Fudou de novidade, o Kido não tá na equipe, e aqui temos uma meia Hakuren do Ares no Tenben, temos apenas 5 jogadores reais do Ares no Tenben, né, que realmente irão jogar pela Hakuren, Someoka, Fubuki Shiro e também Fubuki Atsuya, e também as duas garotas que eu consegui tirar lá do time das garotas, né, que tem aqui no game, que é a Matoro aí, a que tá na zaga, e a que tá no meio campo ali, que é a Araya. As duas são da Hakuren e também estarão na equipe da Hakuren aí, no novo anime barra jogo Ares no Tenben. Sim, muita gente ainda tem essa dúvida. O Ares no Tenben vai ter anime e jogo, beleza? Depois eu falo mais sobre. Vamos escolher aqui o campo, vamos jogar aí no Instituto Imperial, sim, na nossa casa, né, já que eu vou controlar a Teiko Gakuin, e olha só, vamos jogar uma partida menorzinha, sim, vamos jogar uma partida aí de 1 minuto, né, vou jogar no difícil como vocês viram ali, mas de 1 minuto só, por quê, Ômega? Porque não temos tantas técnicas assim pra utilizar, então pode ser que uma partida do tamanho normal, igual temos nos times lendários, acaba ficando muito repetitivo aí as técnicas, né, então vamos fazer uma partida, uma gameplay rápida aí, mais eficiente do Ares no Tenben. Ares no Tenben, assim, é uma prévia, né, cara? Eu consegui recriar o time da Teiko com perfeição, mas da Hakuren não, mas da Hakuren aí tem as principais peças, então dá pra dar uma enganadinha, dá pra fazer alguma coisa, dá pra divertir vocês, beleza? Vamos lá então, jogar com a Teiko Gakuin, Instituto Imperial, beleza? Que vai ter como treinador, na verdade, o Kageyama, né? Aliás, pra quem não entender nada do que eu tô falando nesse vídeo, Ares no Tenben, que é isso, Ômega? Você tá viajando, ó. Só posso dizer que é o novo Inazuma Eleven, que vai lançar em 2017, anime, né, ou seja, desenho, animação, e também jogo, sim, jogo que provavelmente sairá para o Nintendo Switch. Bom, vou com o Sakiyama aqui, o camisa 7, vou arriscar o primeiro chute do jogo, Hyakuretsu Shoto, Hyakuretsu Shoto, uma Hisatsu conhecida aí do Instituto Imperial, né, originalmente é do Demon, sim, o atacante camisa número 9, que tá lá na frente, daqui a pouco eu chuto com ele também. E acabou sendo agarrado aí pelo nosso goleirão, que eu nem vou falar o nome pra vocês não confundirem, beleza? Vamos combinar, jogador aqui que é só figurante, eu não vou falar o nome. Então não prestem atenção no time da Hakuren, a não ser nos 5 jogadores que eu citei lá. No caso, essa daí é a Matoro, sim, ela realmente estará na equipe de Fubuki Shiro, de Atsuya Fubuki e de Someoka, né? Fubuki que pegou na bola agora, conseguiu driblar ali o Ono e vai chutar pro gol, vai chutar pro gol e chutou. Morfuregedo long chuto da, vamos aqui com o Fupo Ashido. Mega barreira luminosa, não conseguiu, Shibata é o primeiro gol da Hakuren. A Hakuren abre o placar aqui na Teiko Gakuin, no Instituto Imperial. Um Hakuren 0 pro Instituto Imperial. Vamos correr atrás do prejuízo, né? Eu falei que ia chutar com o Demon. Vamos aqui então. Hyakuretsu Shoto, o verdadeiro Hyakuretsu Shoto, né? Ele que é quem tem realmente a técnica no anime, certo? Lá de longe, e olha só, Crystal Barrier. Eu coloquei essa técnica no nosso goleirão aí figurante, porque o Crystal Barrier realmente é uma técnica da Hakuren, só que do Inazuma Eleven Go, né? Quem assistiu o Inazuma Eleven Go aí sabe que temos lá o Crystal Barrier. Uma técnica de goleiro mesmo, do goleirão lá da Hakuren, né? Enfim, pessoal, vai terminar já o primeiro tempo. Vamos tentar chutar aqui com o Sakuma. Será que vai dar tempo? Será que vai dar tempo?
Vai dar tempo não. Final do primeiro tempo. O tempo realmente passou muito rápido. Primeiro tempo aí, positivo então para Hakurin, que faz 1-0 na nossa equipe. Bom, pessoal, então, para quem não entender nada que eu tô falando aqui do Ares no Tempo, vai na descrição, tem link pra caramba aí. Vou deixar o link da playlist com todos os vídeos que eu fiz, das novidades. Assista desde o começo se você tá boiando, porque realmente você tem que entender que temos um novo Inazuma Eleven a caminho e promete demais, velho. O irmão do Fubuki tá vivo, mano. Quando eu falo assim, o irmão do Fubuki tá vivo, é porque o bagulho tá louco, né? Então, entra na descrição aí e assista aos vídeos que você precisa entender isso certinho. É isso aí, pinguins imperiais número 1. Eu deixei a técnica proibida no saco, mano, né? Pinguins imperiais número 1 com o Tepenguin Ichigo, que acabou de marcar o primeiro gol aí do Instituto Imperial. Por quê? Bom, porque lá na minha prévia, né, que eu trouxe aqui pra vocês, a maioria de vocês deve ter assistido, eu falei, né, eu abri aí a hipótese de, né, ter realmente uma possibilidade aí do Sakuma poder utilizar o Pinguim Imperial número 1. Sei lá, vai que nessa nova linha do tempo, o Pinguins Imperiais número 1 não é proibido, né? Vai que. Então por isso que eu acabei deixando aqui. E eu deixei também a outra técnica proibida, que é o Bisto Fang do Genda aí, que ele vai usar agora, provavelmente pra defender aí o Vendaval Eterno do irmão do Shiro, né? Que é o Atsuya. Atsuya a gente não viu jogando de fato aí no Inazuma Eleven clássico, né? Ele estava morto naquela linha do tempo, mas agora teremos uma outra linha do tempo, né? E ele vai estar vivo para nossa alegria e vai estar com a camisa 10 da Hakurin e também usando seu cachecol, né? Que o Fubuki Shiro utilizava no clássico, mas não era dele de fato. Ele pegou do irmão, né? E aí teve todo aquele processo de encarnar, né? Sei lá, baixar o santo, meu santo não, baixar ali a alma, né, a áurea, né, a personalidade do irmão, quando ele jogava, né, e aí, enfim, vocês entenderam bem, vamos de Decisone, isso aí, Decisone, Kaishi! É isso aí, Zona Mortal lá de longe, do nosso Douwen, né? Douwen, se eu não me engano é o nome do baixinho ali. Eu realmente tive que decorar o nome dele porque eu não falo o nome dele, né? E ele tem a zona mortal, né? Ele é um dos jogadores que chutam a zona mortal. E a gente virou então com o chute aí desse zone, né? Chute em trio que já foi confirmado, né? No primeiro trailer aí do Ares no Tenben, que será um chute da Seisho Gakuen, né? Tendo o Haisaki lá, o camisa 11, enfim, um dos principais personagens desse anime, né? Ele vai ser o principal jogador que vai executar essa técnica. E olha só, essa técnica aí, muitos que não assistiram a minha prévia que eu fiz da Teigo Gakuen, pô, como assim o Fudou tem o Kouta e Pinguim X, o Pinguim Imperial X? Bom, eu coloquei, né, por meio de treino, né, porque eu desenvolvi lá, né, uma prévia, a prévia da Teigo Gakuen, eu disse que talvez o Fudou desenvolvesse aí, aprendesse uma técnica solo, né, agora na Teigo Gakuen, eu acho muito provável isso, e aí pra ilustrar, né, isso eu coloquei o Kouta Pinguim X. Lembrando, pessoal, que esse vídeo aqui não é pra ganhar, nem nada disso, é pra entreter vocês, ver aí como Hakurin e Teigo Gakuen, né, do novo Ares no Tenho, poderiam fazer uma partida bacana. Então não é pra ver quem vai ganhar, quem vai perder exatamente, é pra ver as técnicas se confrontando, como teremos agora aí o Dragon Crash contra o Poshido. É isso aí, o Genda defendeu e pelo jeito já vai acabar o jogo, né? Será que dá tempo de eu usar a técnica com o Kazemaru? Acho que vai dar. Vamos lá. Tá, então deslize veloz, né, o Shippudash do Kazemaru, que agora está aí na Teigo Gakuen. Pô, o pessoal deve ter ficado intrigado aí, né, por que o Kazemaru tá no Instituto Imperial Ômega, tá louco, não? Vai na minha playlist aí que eu vou deixar na descrição, playlist é uma lista, né, que tem aí os vídeos sobre o Ares no Tenben, todas as novidades, e vai ter vídeo lá explicando o porquê o Kazemaru tá no Instituto Imperial. Recomendo a todos, realmente, que não entenderam nada que eu disse nesse vídeo aqui,
assistirem a playlist inteira para você ficar por dentro do novo Inazuma Eleven chamado de Ares no Tenben, programado para 2017, game e anime, beleza? Então é isso, pessoal, vencemos aí a Hakuri, né, por 3-1. Lembrando, pessoal, que teremos duas partidas, sim, duas partidas. Eu vou fazer depois uma outra gameplay aqui jogando com a Hakuren. E aí vai dar pra utilizar melhor as técnicas da Hakuren, né? Pra quem também é fã da Hakuren, quer ver eu controlando a Hakuren. Como eu fiz uma partida bem pequenininha aqui, né? Bem rapidinha, dá pra fazer outra pra complementar, né? Em duas partes aí a gameplay, né? Esse confronto aí de Teikogaku, Instituto Imperial contra Hakuren. Bom, o que eu posso dizer pra vocês? Que seria um confronto interessante, né? Realmente seria um confronto interessante. Os dois ataques, né, fortes. Principalmente a Hakuri, né? A Hakuri eu acho que faria mais gols na Teikogakuin se realmente acontecesse esse embate. Mas eu acho que é isso, velho. Eu acho que é isso. Expectativa total pro Ares no Tenben. E eu espero que vocês gostem dessas minhas gameplays. Lembrando que isso aqui tava lá no... na votação, né? Do encerramento do... da Semana Relâmpago Kai. Muito obrigado a todo mundo que votou nesse aqui, né? Não foi um encerramento, demorou um pouquinho mais, mas é claro que eu não ia deixar de trazer, uma hora eu ia trazer, assim como a prévia da Issei Gakuin. Já tô fazendo, já tô escrevendo, em breve teremos. E por falar em Issei Gakuin, quem vencer esse confronto aqui contando os dois jogos, né? Então esse aqui foi 3-1, vai ter outro jogo, né? Contando a soma aí dos placares, quem vencer esse confronto entre Issei Gakuin e Hakuren vai jogar contra a Issei Gakuin, combinado? Então é isso aí, hein? Muito importante você voltar aqui no canal e assistir o jogo, entre aspas, de volta entre Hakuren e Issei Gakuin pra gente conversar mais e ver aí o pessoal em ação novamente nessa gameplay prévia aqui do Ares no Tenben. Então é isso, pessoal, se gostou do vídeo, não esqueça de deixar aquele like maroto, aquele gostei, sempre muito importante, fundamental, beleza? Não esqueça também de se inscrever no canal se não estiver inscrito, seja muito bem-vindo ao meu canal. Sim, Inazuma Eleven, cara, tem toda semana, certeza que tem, né? E eu tento trazer vídeos todos os dias de Inazuma Eleven, pelo menos alguma coisinha eu tento trazer, beleza? E não se esqueça de visitar os links na descrição, tem muito link, hein? Deixei aí pra vocês playlist do Ares no Tenben, deixei também provavelmente as prévias, né, que eu fiz dessas duas equipes, cada vídeo falando bem específico de cada equipe. Tem também aí as parcerias aqui do canal, tanto a Zillion Games, que é a loja parceira, quanto as páginas parceiras do canal de Inazuma, né? Tem aí a Inazuma Neokus BR, a maior página de Inazuma do Brasil, e tem também a Inazuma Mil Grau, beleza? Tudo na descrição certinho pra vocês, além de ter também na descrição meu Facebook, meu Twitter e meu Instagram pra você seguir o Ômega aqui mais de perto. Eu acho que eu já falei demais, eu vou vazar, então falou, pessoal, vou gravar agora a partida de volta aqui e a gente se vê em breve. Falou, pessoal!